Me inspiro muito em Gandhi também, né? Que foi um cristão sem ter, sem se dizer cristão. Ele bebeu em várias fontes, fonte budista, fonte islâmica e nos evangelhos. Gostava muito dos evangelhos. É, admirava muito Jesus. E na forma de fazer a luta social, eu me inspiro muito em Gandhi, né? As formas não violentas de organizar e de lutar por uma sociedade melhor. É, nós aprendemos duas coisas da estratégia não violenta com Gandhi, né? Eu não quero dizer que seja única, as duas, não sei, eu quero dizer que a estratégia não violenta seja a única estratégia que a esquerda deva usar nos processos de transformação. Mas eu acho que deve ser os prioritários, né? É, mas dois instrumentos que o Gandhi usou muito, nós incorporamos nas lutas aqui no Brasil, que são as marchas, as grandes marchas, porque elas espalham na população, mas o Gandhi, com a Marcha do Sal, transformou essas marchas como instrumento de sensibilização pública e de confronto com o poder. Quando eles eram proibidos de ir no mar pegar o sal, o Gandhi faz aquela grande marcha e vai no mar, uma grande multidão, e pega o sal. E aquele punhado de sal que o Gandhi pega na mão virou um símbolo para a libertação da Índia em relação ao colonialismo inglês. E o Gandhi usou as greves de fome. A greve de fome é um instrumento de sensibilização, instrumento não violento de sensibilização do teu adversário ou de quem tem o poder de tomar uma decisão. Essa é, como é que é um, o Gandhi chamava isso de instrumento de pressão moral. Eu coloco a minha vida em risco para defender muitas outras vidas que estão em risco no mundo real. Eu coloco a minha vida em risco para que aquela pessoa que pode tirar o risco de morte de tantas pessoas, crianças no caso, muitas vezes, pessoas idosas, outras vezes. Eu que não preciso daquilo, digo, ó, estou fazendo isso para chamar atenção do que está acontecendo lá. Então, essa é a greve de fome. É um instrumento de pressão moral. E ele aglutina pessoas, né? Ele faz que as pessoas também pressionem, sabe? Também digam. Alguns se desejam morra de uma vez, né? Isso aconteceu nas cinco greves de fome que eu fiz. Eu recebi mensagens que morra, né? Porque tem gente que a vida dos outros não vale nada, a sua só equivale.